Olá pessoal, tudo beleza? Eu tô no vídeo canal, vou te mostrar minha coleção de plástico do Carros. Esse é o Mateo Grande, Relâmpago McQueen de boquinha de coração, Relâmpago McQueen de língua pra fora, que tem uma chavinha aqui, mas sumiu desde pequeno. Fimec Missile, Fillmore, O corredor da Inglaterra, eu vou chamar Steven, o Mate, que meu cachorro comeu o negócio aqui, o Mac, tiraram os olhos também, Carla Veloso, Fimec Missile, que tá voando, Fimec Missile, Relâmpago McQueen, capotado do Carros 2, o avião, que é do Disney Aviões. Esse que é do Disney Aviões, tá sem olho, que veio sem com olho. Esse é do avião lá que o McQueen e o Matheus, o pessoal estão viajando. Ramon. Foi no lugar errado. Fimec Missile, que é bem parecido com Pescar. Carla Veloso, Relâmpago McQueen da Raditos Prints. Jeff Corvette. Fimec Missile, que eu tinha desde pequeno. Bom, que lançou quando tinha 8 anos. Fimec Missile. Senhor Daniel, ouvimos a mensagem de ameaça. Elevamos o nível de ameaça. Esqueci o nome. Vamos manter os informados. Tinha me lembrado o nome dele. Do dia da Bastilha vai ser cancelado. 14 de julho, dia do McQueen do Carros 2, que lá que tá o Mate Aéreo. Disney Aviões, a namorada do Chupacabra, o vilão do Disney Aviões, o Fimec Missile, a Sally, Rolling Caixa de Brida, Snout Heart, deixa eu arrumar aqui o negócio do xerife, a Rolling, o corredor da Inglaterra, um avião, o Mate, a Rolling e o Luigi de borracha, o xerife. Eu tinha um xerife desse, mas era grande e meu cachorro foi comeu. O Ramon de ferro, que eu tinha desde pequeno. É, ele tá todo detonado desde pequeno e ele ficou velho e enferrujado. McQueen do Carros 2, o avião. Rolling Caixa de Brida. McQueen de Mate Aéreo. E o avião do Carros 2. E o Jeff Corvette. Bom, gente, gostar desse vídeo? Deixa o seu like, compartilha o sininho aí. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Tchau, 43, minha coleção dos plásticos.